Thales Magno vem na velocidade, encarou o David Braz na experiência, um desarme limpo, limpo. Chega na área, tenta fazer a pinta ali, Wesley pra cima dele, veio bem, veio tudo, veio na bola pra cortar o David Braz. Capitão contra capitão. Marcação do David Braz, vai encarar, Marinho? Sim, Rodinei tenta passar ali por David Braz. Rouba, experiente David Braz. David Braz, o Grêmio com um jogador a mais, bola na frente para o Cortez, rolou no Everton! Vem o Vasco com o artilheiro Cano. David Braz pra de novo desarmar. Precisão.